Como é gostoso a gente se espreguiçar. Ah, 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 ai. O corpo dói de tanto a gente esticar e chega a estalar. Tom, a gente não deita sem antes rezar. Depois fecha os olhos, começa a sonhar. Mas que perigo se alguém descobrir. Credo, cruz. O que a gente sonha quando vem pra dormir. O que a gente pensa quando vem se deitar. Como é gostoso a gente se espreguiçar. Se alguém descobrir, credo, cruz. O que a gente sonha quando vem pra dormir. O que a gente pensa quando vem se deitar. Como é gostoso a gente se espreguiçar.